Terminei a leitura do livro A Bruxa Não Vai para a Fogueira neste livro. E quais são as minhas considerações a respeito do livro? Ele é um livro péssimo, horrível, chato, puramente feminista. Assim, eu não tenho nada contra o feminismo, mas o livro ficou ruim. Assim, tem reflexões, e elas, de uma certa forma, são interessantes, mas o livro no seu todo é bem chato. Leria novamente? Não. Ele se assemelha muito às vanguardas europeias, tenta imitar os poemas das vanguardas europeias. Ou seja, você já sabe como é, né?